Olha, estou aqui com uma das fundadoras do Núcleo Paranaense de Decoração, a Eliane Macedo Viana, que é empresária do setor de decoração, claro. Está aqui segurando orgulhosamente a mais nova cria do Núcleo, né, que é a revista, a mais nova edição do Núcleo Paranaense de Decoração, a revista Núcleo Decor, também está sendo lançada hoje. É, são 10 anos já da revista e os 15 anos do Núcleo. Eliane, eu me lembro que você estava naquele grupinho lá no Museu de Arte do Paraná, Museu de Arte Paranaense, né, quando vocês criaram o Núcleo Paranaense de Decoração. E eu estava lá, a gente estava lá acompanhando isso. Tenho orgulho, Reinaldo, de fazer parte da fundação dessa associação desde o início. A gente, as primeiras ideias, os convites aos lojistas, o quanto a gente amadureceu, cresceu. E, né, e hoje estão aqui, são os 15 anos da associação. Quando o Núcleo foi criado, você já tinha a sua loja, né? A IME. Tinha a IME e tinha a Craft. Tinha as duas ainda, as duas. E antes das duas, você teve a Casa Country. A Casa Country também. O meu comércio está no sangue, né? Desde o berço, eu já tenho isso na veia. Então é o que eu gosto, é o que a gente sabe fazer e faz com o maior carinho, o maior prazer. Então vamos explicar por que é que você está dizendo isso, né? Que tem o comércio no sangue, né? Porque o seu pai foi ninguém menos que o Hermes Macedo. Verdade. Eu sou a quinta filha, né? E aqui enveredou para o comércio, eu gosto disso e é verdade. Eu cresci escutando as conversas do meu pai com todas as filiais no telefone, das quais e eu me orgulho muito, muito, muito do que ele fez, do patrimônio, de tudo que fez e representou para o Paraná. Você chegou a trabalhar lá na H&M? Todos nós, em férias, Reinaldo, fazíamos estágio em vários setores, como secretária, setor comercial, e ele fazia questão disso, que a gente usasse o tempo sem saber para que lado ia. Todas passamos por isso, todas as minhas irmãs fizeram isso em rodízio. E fazia parte da educação dele. Legal. H&M, né, que foi a grande cadeia de lojas aí, que marcou a sua presença muito forte no Paraná. E no Brasil também. Pela revista Exame, 3 anos consecutivos, a maior empresa de varejo. Eu tenho realmente muito orgulho. Está no meu sangue, o comércio está no sangue. Mas aí você enveredou para a área de decoração, né? Foi, com certeza. Mas sempre dentro do varejo, né? Mas a área de design de decoração. Agora, Eliane, e qual é a importância que o Núcleo tem para vocês, lojistas? Você acha que sem o Núcleo, sem essas associações de lojistas, as lojas teriam o mesmo desempenho que tem? Reinaldo, o Núcleo veio para ser um selo de qualidade, né? Que os lojistas todos se unissem no sentido de se fortalecer e oferecer uma maior qualidade, buscar sempre melhorando para oferecer alguma coisa a mais como uma associação, uma justificativa para poder serem mais fortes, oferecer sempre para o cliente um leque maior e nasceu para que cada uma fosse dentro de um segmento, desde construção civil até acabamento final, gesso, ar-condicionado, piso aquecido, absolutamente tudo. Aquela velha história, né? A união faz a força. A união faz a força. E sempre empresas muito sérias, né? Muito sérias, o que nos ajuda a enfrentar um período de tão pesado quanto tem sido esses 2 últimos anos, né? Parabéns ao Núcleo Paranaense de Decoração, a todos os empresários, às diretorias anteriores, né, todas elas, que criaram o Núcleo, mantiveram, o Núcleo cresceu, hoje é uma associação respeitada. Somos 38 lojas e são 15 anos de credibilidade. Né? Isso aí, parabéns, e parabéns aqui pela revista. Obrigada, Ana. Olha, comemorar 15 anos é um grande acontecimento, é uma festa, né, de 15 anos, é uma data especial. Não é de uma menina moça, mas é do... deputante. É, quase isso, né? É uma festa, é a festa de 15 anos do Núcleo Paranaense de Decoração, que chamou o arquiteto André Bertolucci para assinar a festa, porque
toda festa, principalmente dessa área de decoração, tem que ter alguém que organize, alguém que conceba a festa, né? Que crie o conceito da festa. E aqui atrás da gente, dá para ver aquelas luzes lá, né? Aqui a festa está acontecendo no Mirante Barigui, que tem esse nome por causa dessa vista, né? Nós estamos vendo ali a cidade de Curitiba atrás da gente. André, eu não conhecia antes esse espaço, né? Mas você que deixou ele como ele está hoje aqui. Isso. Primeiro foi agradecer um convite do Fábio, diretor do Núcleo, de toda a equipe do Núcleo. Foi uma honra fazer essa ambientação aí toda da festa dos 15 anos. E a gente partiu do ponto mesmo do mirante para as pessoas apreciar a vista. Então toda a maior valorização da ambientação foi feita aqui no deck para aproveitar justamente esse visual desse skyline da cidade. E graças a Deus o dia já ajudou, um dia de calor bonito. Então a gente focou bastante nessa ambientação externa, que a gente sabia que as pessoas iam gostar de ficar aqui fora e ficar batendo papo, encontrando amigos e curtindo todo o visual. Apesar de ter uma pista de dança ali dentro, mas o pessoal está mesmo aqui fora. É, preparando todo um staff lá dentro, com pista de danças, a parte de buffet, doces também, para ter a opção, mas o predileto preferido foi aqui fora, todo mundo resolveu ficar aqui fora, curtindo a vista mesmo. Bom, que também, como você bem disse, né, numa noite de calor como hoje, agradável, a ideia era bem essa, né, que as pessoas ficassem aqui tranquilas, confraternizando aqui, né? Com certeza, com certeza. Até o próprio espaço, o Mirante, ele tem um projeto de fechamento aqui do deck. A gente não quis ele aberto mesmo, justamente para nada barrar essa vista e as pessoas poderem curtir, ficar aqui conversando com os amigos, bebendo, comendo e vendo essa vista. Tem uma entrada bacana ali, né? Você passa por um túnel ali, todo psicodélico. É, a gente quis fazer mais bem uma festa de debutante mesmo. Então eu fiz um túnel de LED na entrada, com um chão de espelho. Então reflete nos quatro lados ali a entrada, que dá um efeito bem bacana. As pessoas gostam de fotografar, de filmar ali. E depois toda a decoração partiu para um mobiliário branco, mais o estilo branco. E bem tropical, porque é verão mesmo, dezembro. Então daí todos os arranjos florais bem tropical, com abacaxi. Que eu acho que trouxe todo esse clima legal e bacana, que a noite nos permitiu isso. Bem, bem legal. E a comida também seguiu nesse... E a comida também, uma comida mais leve também, uma mesa de antepasto bem legal, de frios, né, para tudo trazer, remeter a esse verão, a esse tropicalismo todo. Olha, pela primeira vez o Núcleo Paranaense de Decoração vai ter uma sede própria, né? Afinal, são 15 anos já de núcleo, portanto, já tem direito a esse status de ter uma sede própria, como primeira associação do gênero. E a profissional escolhida para projetar essa sede foi a arquiteta Samara Barbosa, né? E, aliás, eu acho que você deve estar se sentindo bastante lisonjeada, né? Porque com tantos profissionais aí no mercado, você foi a escolhida. É, foi um grande prazer receber esse convite. Hoje o Núcleo está festejando 15 anos e eu tenho orgulho de estar presente em 13 anos ativamente, né? Todas as lojas do Núcleo, faço questão de ir nas lojas com selo do Núcleo e ter recebido esse convite para mim foi realmente a cereja do bolo. Aliás, vocês profissionais de arquitetura, de decoração, designers, interiores, quem é que são os grandes responsáveis pela vitalidade aí do Núcleo Paranaense de Decoração, ou seja, das lojas que compõem o Núcleo? É, o Núcleo nasceu com essa ideia de ter a fidelidade dos parceiros, mas na verdade, para o lado do profissional é muito bom você realmente poder contar com uma loja que tem certeza que vai te entregar na data correta. Se tiver qualquer problema que eventualmente possa ter numa obra, é a garantia de que realmente você não vai se incomodar. E passar isso para, né, para os nossos clientes faz toda a diferença. Então, ainda mais vindo nesse ano, que foi um ano complicado, com crise, tanta loja fechando. Então, a gente ir nas lojas que realmente tem o selo do Núcleo é uma garantia de não se incomodar. O Núcleo esse ano também veio com uma ideia, uma proposta diferente, um lado cultural. Então, eles organizaram palestras, foi uma proposta bem bacana, né? A ideia de se reinventar esse ano foi uma ideia bem assertiva, foi bem bacana. E como é que vai ser essa sede do Núcleo?
Então, na verdade, ela está quase pronta. Estamos nas finalizações da obra, mas uma semana provavelmente já está prontinho. Foi um prazer fazer, foi um projeto bem bacana, é uma sala comercial. A ideia foi procurar colocar o maior número de lojistas e foi um grande desafio, porque é muito lojista e todo mundo com produtos ótimos e todo mundo queria expor. Então a gente conseguiu fazer uma seleção bem boa lá para expor um pouquinho de cada um. É na Petit Carneiro, né? Perto do Curitibano? É ao lado do Curitibano, na Petit Carneiro, esquina com a República Argentina. Endereço nobre. Endereço nobre, super bom, super bem localizado. É o seu escritório que está fazendo? O meu escritório que fez o projeto e a gente fez a execução também. Então está fechando o ano bem, né? Graças a Deus, foi um ano agitado, mas foi muito bom. Olha, estou aqui com o presidente do Núcleo Paranaense de Decoração, Fábio Pacheco, que é proprietário da Pastilharte, junto com o Alexandre De Lara. E Fábio hoje está recebendo aqui, ele e a sua diretoria, os arquitetos, os profissionais, designers, decoradores, enfim, para essa comemoração de 15 anos do Núcleo Paranaense de Decoração, aqui no Mirante Barigui, um local escolhido a dedo, né, Fábio? Com certeza, Bessa, boa noite, obrigado a todos. A gente pensou, né, Bessa, em trazer aí o nosso público, os profissionais, os lojistas, para poder curtir aqui um skyline de Curitiba, uma vista diferenciada e poder olhar a nossa cidade, quem sabe, com outros olhos aí. Fábio, me corrija se eu estiver enganado, mas você é o primeiro empresário, o primeiro homem que preside o Núcleo, né? Sim, Bessa, realmente o Núcleo teve uma gestão aí ao longo dos tempos com o público feminino, né, as gestoras das lojas, e nessa última edição eu assumi. E embora a gente tenha um corpo aí com a Eliana, realmente é uma outra proposta. Mas a gente sempre divide todas as opiniões. É muito bacana ver a construção do Núcleo, como isso tudo foi gerido, né? E saber que todas as empresas e as pessoas que passaram por ali, cada uma contribuiu com um pouquinho. E tudo isso fez com que os alicerces do Núcleo se tornassem uma estrutura sólida, confiável e onde os profissionais se identificassem muito, né? Qual é o balanço que você faz desses 15 anos do Núcleo? Porque o Núcleo não é apenas uma associação que reúne lojas do setor de decoração. Ele promove muitas atividades, foram algumas ações sociais aí realizadas, né? Por exemplo, lá na a reforma do Mãe Canguru e de dois andares do setor de transplante de medula óssea do Hospital de Clínicas. Veja, sempre foi uma proposta do Núcleo, Bessa, associar os resultados comerciais das lojas, o trabalho de envolvimento com os profissionais, as ações sociais da cidade, né? Então a gente sempre buscou, através do canal de todas as lojas e da doação de profissionais em desenvolver projetos diferenciados, poder proporcionar para algumas entidades realmente uma benfeitoria e com que elas fossem assistidas por melhores condições para poder exercer a função que elas exercem, que é contribuir com a sociedade e realmente através de sinais e de associações e de empresas poderem dar condições para que elas exercessem o que é o principal motivo de existir, que é fazer o bem e levar uma bandeira branca aí à frente. Olha, parabéns então ao Núcleo Paranaense de Decoração. Eu estou aqui com a revista nas mãos, a revista Núcleo Decor, essa é a 42ª edição, né? 42ª edição, são 15 anos de Núcleo, 10 anos de revistas. As revistas do Núcleo hoje elas estão em várias bancas da cidade de Curitiba, alguns pontos fora do estado do Paraná. E realmente é um produto que vem para agregar, para contribuir, para trazer referência, para valorizar o profissional local que pode expor seu produto, aliado à grande gama de produtos que as lojas associadas oferecem. E assim trazer para a sociedade realmente um sinal, um caminho e criar uma ponte entre o profissional, entre boas lojas e o consumidor que espera, através desse elo, ter a sua casa, ter o seu espaço comercial, ter o seu sonho realizado.